já está disponível a consulta pública que avalia a incorporação de tratamento medicamentoso para a obesidade no rol de coberturas obrigatórias do SUS. Participe! Veja como! Acesse www.gov.br/participa-mais-brasil/acesso e faça o cadastro ou login. Ainda logado, abra uma nova janela e acesse o link. Escolha a consulta pública da qual você quer participar e o tipo de formulário. Descendo a página depois do primeiro parecer da Conitec, você encontrará os campos do formulário. Preencha-os de acordo com as suas experiências e use suas próprias palavras. Fique atento, depois de 30 minutos, sua conta se desconecta automaticamente. Por isso, tente preencher o formulário de uma vez só. O prazo final para você contribuir estará indicado no site da Conitec.